Deus, né? Um dia desse, meu aí, Deus, né? Deus me livre. Cara sem conteúdo, sem condição, briga, só... Ó, pega a história dele. Se você vê alguma uma coisa positiva na vida dele, ele ter feito, eu te dou prêmio na fazenda. Eu, saiu, quando saiu, saiu o seu e o dele. Aí eu fiquei, gente... Não, não. Sim, saiu fiquei... dos dois. Saiu dele depois, porque ele veio, falou, vem falando que é sim.